cavalo cansado! Ô, cavalo cansado! Tá dormindo, rapaz? Levanta! Me ajuda a puxar essa rede aqui, cacete! Que inferno! Eu já falei pra você não me chamar de cavalo cansado. Cavalo cansado. É assim que todo mundo te chama, rapaz. Você vem pra bar, pra trabalhar. Chega aqui, tu fica dormindo. Olha que eu tô te dando oportunidade, hein? Não me faz arrepender disso, não. As pessoas têm que dormir, né? Trabalhamos de dia e de noite já, ué. Escravidão já acabou, ó. Faz muito tempo. O senhor sai daqui depois que puxar pelo menos mais uma caixa. O que a gente pegou hoje não dá nem pra pagar o óleo do barco, rapaz. Difícil viver do mar, hein? Vambora puxar de novo essa rede. Eu tô cansado. Vambora pra casa. Eu já falei pra você que eu não saio daqui com a mão vazia. Você tá ouvindo isso? Cavalo, a rede, cavalo! Acho que tá pegando um dos grandes. Que porra é essa, Peruá? Você já viu algum bicho assim? Eu nunca vi um bicho desse na minha vida, rapaz. É sereia. Meu Deus do céu, uma sereia! Para de falar besteira, moleque. Mas é sereia sim. Olha só, tem peito, tem braço. Meu Deus do céu, Peruá, nós vamos ficar ricos. Nunca mais a gente vai precisar de pescar. Para de falar merda, rapaz! Isso não é sereia! Isso é um peixe morcego, rapaz! Claro que não! Não existe peixe morcego desse tamanho, não, ué! Aí também não existe sereia! Que coisa preta é essa? Eu acho que... Que esses barulhos, Zé? O bicho tá vivo! Ah!
Bernardinho! Puxa a garateia! Eu vou ligar o motor! Vambora! Cavalo cansado! Albino, meu filho!
O sol tá claro. Tem muito serviço pra fazer aqui fora. Vamos acordar. Tá bom, seu Otto. Já tô acordado. Eu já vou. O dia hoje vai ser bom? Nunca mais eu vou pro mar. Eu sei disso. Você devia ir no médico olhar essa sua ferida aí. Você tá vendo algum médico aqui? Lá em casa tem arnica. Chegando lá eu faço um aguento. A gente podia pelo menos era contar pros pescadores o que a gente viu lá no mar. Ah, você tá maluco? Vai todo mundo te chamar de mentiroso ou dizer que você tá doido? Que prova você tem, rapaz? Mas nós vimos uma sereia. Cala a boca, rapaz. Para de falar merda. Se você contar isso pra alguém, eu vou dizer que é mentira, entendeu bem? Mentira, hein? Que isso, Peruá? Eu não quero mais passar como mentiroso. Eu não quero mais carregar essa cruz na minha vida. Cruz é essa que você carrega, Peruá? O pescador não tem problema. Só trazer o que, que o mar dá de graça. O problema tenho eu, que tenho que dar manutenção nesses barcos aqui. Ainda chegar aqui e ver essas caixas mirradas de peixe aí, ó. Ah, foi um dia muito difícil. Ia, que porra é essa aí no seu braço? Isso foi um ferrão de arraia. Porra, ferroada de arraia? Pescador experiente igual você tomando ferroada de arraia? Ó, passa limão quente, diz que é um santo remédio. Porra, nem um peruá? Ah, não se pega mais peruá por aqui não. Esse bicho já sumiu há muito tempo. Olha só, você fica só reclamando que não pegamos nada? Olha o tamanhozão desse peixe que nós pegamos. Porra, uma raia. Que doido que come raia, rapaz. Eu quero essa merda, não. O problema é esse. Só sabe reclamar. Puta que pariu. Minha rede. Vocês rasgaram minha rede. Você sabe quanto custa uma rede dessa? Eu vou consertar a sua rede. Acho bom mesmo, que senão você ia ter que passar o resto da vida trabalhando pra pagar essa porra dessa rede. Você não já falou que vai consertar essa merda? Então paga logo a gente, para de encher o saco. Eu acho bom você começar a me tratar com mais respeito se quiser continuar trabalhando aqui no meu barco. Por mim, você pode pegar sua rede, seu barco. Para de balangar beijo. Quero ir pra casa, acerta a conta com a gente. Eu não tô me sentindo bem. Mãe, o almoço vai demorar muito? Cheiro grande, menino. Acabou de tomar café? Estamos esperando seu pai voltar do mar, que ele vai trazer alguma coisa pro almoço.
Vamos comer peixe de novo? Vai apunhar outra pessoa, vai. Vou comer peixe de novo. É, eu já sabia disso. Deus, graças a Deus. Ai, nossa, Peruá, você tá fedendo, hein? Eu sei. Eu tenho nariz. Tô sentindo também. O que aconteceu, homem? Papai chegou. Pegou muito peixe grande? Trouxe alguma coisa pra mim? Ô, meu filho, infelizmente papai não trouxe nada de bom pra você hoje. Peruá, não agarra muito menino, não. Ele acabou de tomar banho. Papai se machucou. Foi um cachorro que te mordeu? Ô, meu filho, foi mais ou menos. Nossa, Peruá, o que aconteceu com o seu braço? Ah, tivemos um dia muito ruim. Meu filho, vai pro seu quarto, vai. Ah, não precisa costurar, não. Só o limão quente já resolve, pô. Isso é frouxo, homem. Ai. Ah. Amém. Vai. Pronto. Ai. Prontinho. Mais um? Pode ser. Movimento de merda hoje. É, o mar não tá pra peixe. O pessoal deve estar guardando os trocados pra inauguração do clube hoje à noite. Ué, clube? Pra mim é puteiro. E puteiro e clube não é a mesma coisa, rapaz? Ei, não. E aí, seu Otto? Tem um negócio bom pro senhor aqui, hein? Vendo essa raia aqui, ó. Bem mais barato que na mão de qualquer um. É, mas eu vou te falar uma coisa, se fosse uma peruá até que eu ficava. Peixe gosmento. Ó, não se mete não. Que isso, ó, tá fresquinho. Vamos fazer o seguinte. Sei. Se você fosse comprar com o seu Alfredo, você ia pagar 10 cruzeiros. Mas seu Alfredo é carico, meu filho da puta. Eu te vendo por 5. É, 5 tá caro ainda. Tá não, tá senhor. Tá. Eu faço o seguinte conselho pra te ajudar, eu pago 2, pronto. E aí? Quer me ajudar? Dois e uma pinguinha. Sabia que tinha relaxar. Sabia que tinha um troco. Rabino, meu filho, pega aqui esse peixe aqui, ó. Leva lá pra você cortar lá fora, por favor. Tá bom, seu Otto. É, seu Otto. Você é uma pessoa muito boa mesmo pra dar oportunidade pra todo tipo de gente, hein? É, às vezes eu até me engano, né? O dinheiro, seu Otto. Ih, ô, rapaz. Falei, foi um, né? É dois, seu Otto. Dois? Cruz, credo. Vai subindo o preço. 2. Vai lá gastar no puteiro. Isso aqui não dá pra comer ninguém, não, seu Otto.
Bom dia, seu Otto. Era, tudo bom? Ei, Brocoió, sempre por aqui, hein? Sem Uba. Sem custa nada. Não. Prazer ter você aqui, hein? Seu Otto, sim. Será que o senhor me vende 10 cruzeiros daquela carne de barril? Lógico que eu vendo, lógico. Albino, vai limpar aquele peixe lá fora. Não, senhor, só tô limpando aqui, eu esqueci a mesa suja. Tem muito serviço pra fazer ainda, meu santo. Tá bom, seu Otto, desculpa. Ei, Diara, faz um tempinho que a gente não se esbarra, hein? É a vida, né, cansado? Você sai do barco e vem direto pro bar. Você devia tomar um banho, não? Você que é cheiro de pescador, né, Diara? Mas eu vou largar essa vida de mar. Vou parar de pescar, que pescaria tá me fudendo. É? Você vai fazer o que da vida? Preciso de arrumar outra coisa. Pois é. Quem não tem cu não faz contrato com pica. Cala a boca, Brocoió. Não fica falando merda na frente da moça, não. Ué, seu Otto, cu e pica não é novidade pra ela. É. Liga não, seu Otto. Tô acostumada a lidar com homens brutos. Obrigada pela carne. Tá bem, meu filho. Tá tchau, bem. Seu Otto. Tchau, Brocoió. Tchau. Tchau, tchau. Mas é muito gostosa mesmo, hein, seu Otto? Rapaz, mulher do seu amigo, rapaz. Que é, né, seu Otto? Amigo, amigo, mulher gostosa à parte, né? Caiu? Deixa que eu te ajudo. Se machucou? Tá tudo bem? Escorreguei. Ué, cadê a carne? A carne sumiu. Preciso levar uma carne pra casa. Não, eu vou te ajudar. Espera aí só um pouquinho que eu volto já. Carne pra você. Obrigada. Como você conseguiu isso? A domina dispensa tem suas vantagens. Se eu puder fazer alguma coisa por você... Ah, na verdade tem. Pode falar. É que eu tô fazendo uma boneca pra uma criança. E... eu preciso de uma mecha do seu cabelo. Como assim? É porque ela ia precisar de um pouco de cabelo natural. E seu cabelo é tão bonito. Tudo bem, eu arrumo uma mecha assim. Tudo pra deixar uma criança feliz. Obrigado. Que porra é essa? Diara, esse cara tá te incomodando? Não, ele não tá me incomodando não, tá tudo bem. Que história é essa? De pedir cabelo de mulher casada, rapaz? Que tipo de tarado você é? Que isso, cansado? Ele não tá fazendo nada, para de falar besteira.
Bem, eu tenho que fazer o almoço da minha família. Você tá indo pra casa? Uhum. Eu vou com você. Você sabe como é que é, né? Tá cheio de gente que não presta por aí. Não precisa. Eu sei o caminho. Tá indo de quê, idiota? Você tá mexendo com mulher casada, hein? Você deveria tomar cuidado. Faz o seguinte. Vai limpar seu peixe e da indiara cuido eu. Que dia que a gente vai se encontrar de novo? E também tô sem paciência. Então vai demorar. Fabiano, cadê a raia que você foi limpar? Sumiu, seu Otto. Sumiu como, rapaz? Acho que roubaram. Roubaram como, pai? Vai ver que foi o chupa-cabra. Ah, meu Deus. Tá bom, desculpa, seu Otto. Pode descontar do meu salário. Rapaz, descontar do seu salário, você vai ficar me devendo, homem. Tá bom, seu Otto. Sumiu. Trouxe a carne. Vou fazer logo o almoço. Vocês devem estar morrendo de fome. Vou chamar papai para almoçar. Peruá. Vamos comer. O almoço está pronto. Não quero. Tô sem nenhuma fome. Não, Peruá. Você precisa comer alguma coisa. Vamos almoçar para você sarar rápido. Vem comer. Vem, Peruá. Vem. Escuta, eu arranjei um bico pra gente fazer hoje de noite. Não sei não. Peruá tá tão estranho hoje. O que que ele tem? Não sei. Acho que era fome. Mas que trabalho é? A gente tem que ajudar na cozinha de uma festa. Uma festa, é? Que festa? A inauguração do cabaré. No cabaré? Tá louca? Não vou trabalhar no puteiro, não. São 50 cruzeiros, Indiara. E eu tô precisando muito desse dinheiro. E acho que você também. Por isso eu vim aqui te falar do emprego.
E seu marido, Silmar, o que ele acha disso? Ele ainda não voltou do mar e Pedro não tem colocado comida na mesa. Por isso, ele não tem direito de falar nada. Que horas que é? Umas 10 horas da noite. Por isso, a gente tem que chegar lá à noitinha. Tá bom, eu vou. Você é uma ótima amiga. Não se preocupa, não. É só fritar uns peixes. Tá. Eu vou dar janta aos meninos e vou depois. Tá bom. Tchau, Silmara. Tchau. Obrigada. Já bem que eu quero falar com você, meu filho. Ô, Albino. Albino, meu filho. Albino, meu filho. Abre aí que eu quero falar com você, meu filho. Você fica trancado aí. Você tá branco, rapaz. Você tem que sair, pegar um vento, um sol, rapaz. Não, senhor, até que eu não tô me sentindo muito bem, não. Ah, mas o que é isso? Mas vai ficar trancado aí dentro, rapaz? Aqui, eu vou dar um troco pra você ir lá no clube, pra você se divertir um pouco. Não, não precisa não, senhor. Não, eu faço questão, você vai lá, é coisa de rapaz, eu já tinha sua idade, pai. Você vai lá arejar, ver as meninas, viu? Tá? Tá bom. Então vem pra cá pra fora, porque pra você melhorar, né? Tá bom, obrigado, seu Otto. Úrsula, tenho o prazer de ter todos vocês presentes na inauguração de sua humilde casa. Você é demais! Acende essa luz, eu quero entrar! Declaro oficialmente aberto Sururus Club! Todos os homens são bem-vindos. Atenção. Todos serão revistados. Não é permitida a entrada de armas na casa. Essa é a única entrada e saída. Tudo e todos passam por mim. Entenderam? É por isso que eu estou jogando na cantinha. Aí, tu não acha que é demais, não, isso aí? Proteção dos amigos, pô. Amigo? Bora. Quanto amigo você tem, hein? Cacete, cara. Vou voltar a pegar essas árvores. Só na saída. Vocês vieram pra trabalhar na cozinha ou lá no salão vestida desse jeito, hein? Não, não, senhora. Nós viemos trabalhar na cozinha. Na cozinha. Ah, é? Então pode começar a lavar as panelas aí, ó. Aí, dona Yolanda, a encomenda de vocês aqui, ó. Ué? Só peixe de primeira qualidade. Ué, cadê seus peruá?
Peruá por aqui acabou. Ninguém mais pega esse peixe aqui, não. O que tem é isso aqui, é pegar ou largar. Ei, mas isso aqui não tá fresco, não. Olha só a cor disso aqui. Tá fresquinho. Eu mesmo fui lá buscar no barco hoje cedo. Ah, vai assim mesmo. Yolanda, como estão os preparativos? Peixeiro grandão chegou. Chegou na hora, hein? Tem que pagar o homem aí. Dinheiro, sempre dinheiro. Quanto custou? 50 cruzeiros, madame. Tudo isso? Que isso, madame? Tá quase de graça. Bem de graça. O dinheiro não é seu. Obrigado, hein? Conhece as meninas? Ainda não. Não. Então fique, relaxa um pouco, tome um drink. Já tô aqui mesmo, né? Não é? Não lhe conheço não, menina. Não, senhora. Conheço o cabaré de Manhembá, não? Não, senhora. Nunca entrei no cabaré. Sei. A morte existe desde que a vida foi criada. Suas existências sempre dependeram. Um deve morrer para que o outro sobreviva. Mas até quando? O velho diz: ela vem chegando. Eu sinto. Como eu pensava, aí está ela. A morte responde: aqui estou eu, velho. Posso ter demorado, mas jamais o esqueceria. O velho diz: idiota! Idiota! Minha mãe saiu. Desgraça! Vem cá, garota. Vem cá. Vem cá, garota. A ferida abriu. Eu não consigo fechar esse ponto. Me ajuda aqui. Ai, garota. Tá doendo muito. Eu não tô conseguindo, não. Eu te ajudo, pai. Isso, meu filhinho. Ajuda o papai aqui. Ai. Vem cá. Põe o dedo aí. Põe o dedinho. Meu dedo! Ai, meu dedo! Garota, vai buscar a Nica pra cuidar do machucado de seu irmão. Já tá escuro lá fora. Vá logo, garota! Eu vou ficar aqui com o Paulinho. Eu estou mandando! Vai! Rápido! Hoje a noite vai ser boa. Dona Ursa. Diva de la música latinoamérica. Muchas gracias. La voz de pajarito. Gracias. Venga, venga con nosotros. O senhor não pode entrar com facão.
¿Qué me dices? Não pode entrar armado. Facão, não pode. Esta não me la quita ni mi madre, cabrón. Esse cara tá falando. Pode revistar. Não me toquem, cabrones. Araújo! Ah. O que é isso? Ele tá armado. Não incomode convidado! Venga, venga. Hijos de su puta madre. Entrem. Madame Ursula separou para vocês o melhor quarto da casa. Isidora Fernandes. Eu sou sua fã desde que era uma chica. Tenho todos os discos, todas as bolachas. Diva. Ai, gracias. Eu também era uma artista, uma cantante. Sim. Sí. Que... Tus músicas faziam parte de meu repertório. Sim, sí, que bien. Sim. Sí. Depois me contas tus traumas, pero dinheiro por adelantado? Sim, sí, la plata. Isidora não canta, sino aí adelante. Sim, sí, por supuesto. Madame Úrsula, eso no me alcanza. No. Somos cuatro, estamos viajando. Comprendo. Voy a comer. Puedo imaginarse lo que come este. Sí, comprendo. ¿Verdad? ¿Sí? Aí eu posso lhe ajudar com a maquiagem. Eu sou ótima com maquiagem. Não, gracias. Não? Eu me arreglo sola, gracias. Mas, você, a ella não le gusta que le interrumpan, não le gusta que... Sí. Nos vemos al rato. Não, sim. Sim, sim. Muchas gracias. ¿Cómo se te ocurre, Ernesto, traernos a este agujero? Esto es el culo del mundo. Esto es Brasil. Este país es una mierda. Mira el calor que sentimos y no dejo de sudar. Por lo menos te pagaron bien. Mira, que yo canto y luego quiero ver el dinero. Y no me molestes, que se me cierra la garganta. Me voy a ir a arreglar. Pero... Boa noite. Boa noite. O que o senhor serve por aqui? Bom, além disso aí, serve cachaça da boa. Mais ou menos. Põe uma pra mim. Por favor. Coloca uma pra ele também. Não gasta dinheiro com esse bebum, não. Que é isso, seu Otto? Todo homem tem direito a ter um vício. Coloca uma pra ele. Ah, já que o senhor insiste. Ei, tem gosto. Tá bom, chega. Tô sabendo. Como eu sempre digo, a vida não passa de uma ilusão. Muito bem. O senhor é gente boa, não deve ser daqui, não. Aposto que o senhor veio para a inauguração do porteiro, do clube. Eu sou colecionador. Coleciono livros antigos. Compro e pago bem. Por acaso algum do senhor não tem livros? Aqui tem tempo que não se lê um livro. Muito menos esse que não sabe ler nem nada. Sei. Que estranho. Uhum. E por aqui ninguém gosta de livros antigos? Ó, aqui tem um menino branco que anda com os livros velhos embaixo do braço, aí pra lá e pra cá. É só isso. Que interessante. E ele não tá por aqui? Não, não. Ele vai chegar amanhã, se Deus quiser. Eu acho que ele não gosta da fruta, não. É ali que ele guarda os livros? Ali é o quarto dele, sim, senhor. Deixa eu dar uma olhadinha. Não entra no quarto dos outros, não, rapaz. Não,
Eu só quero dar uma olhadinha nos livros, eu pago. O senhor amanhã o senhor volta e acerta com o rapaz amanhã. É melhor pra mim, entendeu? É melhor. É, eu entendo. É não, tudo bem, eu sou um cara bacana. Vamos tomar mais uma e comer uma. O que, que o senhor tá fazendo aí? Eu tenho uma carninha, coisa. Ah, essa tá fritando uma carninha? Uma carninha. E aí, Braquel? Por acaso você tem dinheiro pra gastar aqui? Toca, revista o rapaz. Isso, rapaz! Esse foi rápido mesmo, hein? Rapaz! Deixa de ser lenta, menina. Deixa que eu faça isso aí. Menina, você tá aqui pra trabalhar, não é pra comer, não. Vai limpar o resto dos peixes? Sim, senhor. Sim, senhor. Ah. Thank you.
Quem são esses idiotas? Vai dar uma verificada. Você pode abrir o portão, por favor? Quem é você? Rapaz, está aqui reconhecendo o deputado Ferreira? É imbecil! Vamos, sua lerda! Tá aqui quentinho. Madame Úrsula! Fala, amor. Madame Úrsula, aquele deputado de merda já chegou. Ai, distrai aquele sanguessuga que depois eu vou lá. Tá bom. Imagino que Isidora deve estar faminta. Eu trouxe um peixe brasileiro saboroso para você. Ai, muchas gracias, pero no como antes de cantar, me hace muy mal para la voz. ¿No sabías? No. ¿Sabías? Ponlo aquí, na cama, la niña después se lo come. Claro. Mas quanto ao repertório, Isidora, eu adoraria que... Ei, o que está passando aqui? A la chingada, cabrones! A la chingada! A la verga! A la verga! A la verga! Está bien, señora? Gracias, Oso. E agora a combinação perfeita. Champanhe vagabunda com mulher mais vagabunda ainda. Deputado, desculpa a demora. Pois é. Demorou mesmo, hein? Não estou falando com o capacho. É, cala a boca aí, meu senhor. Senta. Então, deputado, é o que devo o prazer da visita. Madame Úrsula, a senhora sabe muito bem que eu vim aqui fiscalizar esta obra destinada à diversão do meu povo. Seu povo. Mas eu preciso saber da qualidade do serviço que a senhora vai prestar. Sempre foram os melhores serviços, você sabe. É, mas a senhora também sabe que com um canetaço eu liberei esse estabelecimento. Mas também com mais um canetaço eu posso fechá-lo. Deputado, não me importa que o senhor foda com o povo, mas não foda com Madame Úrsula. Opa! Madame, temos que conversar sobre uma porcentagemzinha para liberar desses entraves burocráticos. Quem sabe uns 30%? 30%? Também uma fiscalização no estoque. Eu tenho que saber, como já lhe disse, da qualidade dos serviços dessa casa. Quem sabe mais uma garota? Com certeza, mas mais ousada. Um pouquinho pervertida já ajuda. Então, uma garota mais ousada para o nobre deputado. Giza! Giza! Foi aqui que pediram uma mulher safada? Eita porra! Aqui, ó, imbecil. Lugar de capacho é na porta e do lado de fora. Ó, e não vai me pegar a mulher, hein? Fica vigiando. Sim, senhor, seu deputado. Dona Yolanda, e aí, o peixe do bosta do deputado, tá pronto? Tá mal, hein, amiga? Vai descansar um pouco. Gato? E aí? Tudo bem? Pois não? Eu vou entregar o peixe pro deputado. Deputado? Seu deputado? Deputado? O que foi? Eu vou entregar o peixe pro deputado. Obrigada. E aí? Tem uma graninha pra gente ir pro paraíso junto? Até tenho, mas eu tô a serviço do seu deputado, não vou poder. Nossa, mas só tem frouxo aqui hoje, hein? Seu deputado quer peixe? Não! Peixe
Buck! Vocês aqui essa noite. Espero que estejam se divertindo. Te comes el pescado y luego duermes. Yo voy y al ratito vuelvo. Oi, viu? Madame Wilson está realizando um sonho. Pero no. Te quedas y comes. Ernesto y el oso me esperan. Ya vuelvo. Maravilhosa. La diva del bolero, el pajarito con la voz de oro, Isidora Fernández. Sua burra! Porra, velho, só faltava isso. Isso, porra! A culpa é do martelo! Porra de martelo! O chaveiro! Aí, cata isso tudo logo. Eu ajudo, senhor. Não, senhora, já vai ver o que tá acontecendo lá dentro. Vai lá. Thank you.
licença, com licença. Minha! Silêncio! Calma! Vocês atiraram no meu amigo aqui? Seus assassinos! Assassino é o caralho! Nós estamos aqui trabalhando, entendeu? Vocês me soltem! Me desamarra! Não tem Léo pro sofá. Que merda, hein? Vai, pega ali, pega ali. Tô morrendo, porra! Vamos. Vai. Aí, baixinho. Leva lá pra fora. Leva. Caralho, isso aqui tá fedendo, cara. Eu não vou levar essa merda. Aí, ó. Junta aí. Leva aí. Vamos mandar essa porra lá pra fora. Meninos, ajuda aqui. Ajuda, ajuda. Vamos, vamos, vamos. Anda. Ele não é carregador de coisa, não, cara. Aqui está muito peligroso. Temos que irnos já. Não, não podemos. Está muito chiquita. Ela já está morta. É um angelito que está com Deus, senhora. Socorro! Tem que sair daqui! Socorro! Me tira daqui! Cala a boca, bicha! Estou bem. Estou bem, tudo bem. Tudo bem. Eu sou... Não está de pena! Me solta daqui! Essa porra tá queimando a minha barriga! Deputado Ferreira, é um prazer ver o senhor nessa situação. Não! Não! Você quer fazer, rapaz? Vou fazer com o político o que o político faz com o povo? Não! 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 Chega! Chega! Vamos parar dessa palhaçada! Veste essa calça! E tu? Desamarra a porra desse deputado! Chega! Acabou! Anos! Anos trabalhando pra fazer funcionar essa porra! Anos me humilhando, comendo rabo de general! Lidando com gente escrota! Pra conseguir a grana pra fazer a porra dessa merda funcionar! Eu queria só trazer um pouco de alegria pra esse povo! Botar um pouco de cor, um pouco de diversão! E pra quê? Pra tudo se fuder numa noite? Caralho! Acabou!
Estão lendo o quê? Agora vai ser tudo resolvido da minha maneira! Entendeu? Vámonos, temos que irnos. Temos que irnos agora. Está bem. Eu sei o que está acontecendo aqui, mas agora vocês vão conhecer a verdadeira Madame Úrsula. Giza, abre a porta. Mataste a mi oso.
Não dá pra gente ir por aqui. Tá cheio de defunto aí. É, cantora. Por favor, me ajuda! Deus meu! Isso da minha! Meu Deus, é Clara! É Clara! Calma, calma, calma. Vamos pensar em alguma coisa primeiro. Tocho, cansado, nada! Se você tentar fugir de novo, eu vou cortar as suas pernas. Quem é você? Você tem um livro que eu quero. Eu não sei do que você está falando. Sabe. Você sabe. Você tem que me entregar. Agora! Você é o dono dele? Ele já teve vários donos. Eu vou ser o próximo. Anda! Me entrega! Ele mesmo. O livro perdido de Cipriano. Calma. A gente precisa sair daqui agora. E sair daqui? Você é burro? Tá vendo tanto de coisa ruim que tem lá fora, não? Cala a boca, cansado. Para de fazer escândalo. Silêncio. Silêncio. Eles vêm. A gente não pode ficar mais aqui.
você fez? Nada, não. Foi ela que não na frente. Você amava sua mãe, não amava? Você é uma boa menina. Faria tudo por ela, não faria? Eu sei que faria. Se tivesse um jeito de trazer ela de volta, você traria, não traria? Eu sei que traria. Um segredo. Eu sei de um jeito de trazê-la de volta. Mas você precisa me ajudar. Você vai me ajudar, não vai? Sei que vai. Nesse mundo, tudo tem um preço. E eu sinto muito. Muito mesmo. Esse é o meu veículo.
trazer de volta. Eu prometo. Eu vi lá, eu vi marola do mar. Eu vi lá.
Já acabou?